There's a window I have open, I'll never let it close. There's a window I have open, I'll never let it close. Through it I am finding everything I need to know. Something about the rainfall, how it sounds when it calls. It knows so much more than the levity of a saw. It's a look inside, a hole in the sky, a way to see the space between the answer and the why. You need a brilliant light, a way to find a window into everything. I'm waiting for the right. Meus irmãos e minhas irmãs, aqui estamos reunidos para celebrar o amor destes nossos irmãos Joelson e Juliana, que serão enriquecidos pela graça do sacramento do matrimônio. Pedimos a Deus que possa acolher a manifestação deste compromisso e abençoar o amor destes nossos irmãos neste momento tão importante de sua vida e também da nossa comunidade. Joelson e Juliana, sejam muito bem-vindos a esta celebração. A igreja hoje participa da alegria de vocês e os recebe de coração, assim como a seus pais, parentes e amigos. Neste dia em que, diante de Deus nosso Pai, vocês vão firmar entre si uma aliança de amor para toda a vida. Que o Senhor lhes ouça neste dia de tanta felicidade e lhes mande um auxílio celeste e assim os conserve por muito tempo. Lhes conceda muitas graças segundo o seu coração e realize as aspirações de vocês.